Chegamos aqui na sua TV Maga 95, bang na área. Eu queria parar pra dizer uma coisa. Que vinheta, hein? Viu que negócio? Nossa nova vinheta aí. Tá incrível. O pessoal da produção ali tá tudo aplaudindo, pulando. Começamos chutando com explosão aí, literalmente, né, o programa. Mas Andamar Freitas, você está aqui no lugar da Larissa por quê? Eu não sei, cara. Talvez problemas psicológicos. De novo, é sempre por isso que ela falta. Ela esqueceu de tomar um remédio hoje. É isso aí. Mas de semana que vem ela tá de volta, né? Tomara, beleza, Deus. Semana que vem é carnaval, a gente vai trabalhar, Thales? Rapaz, não sei, velho, depende. Aí, né? Chefe. O chefe a gente vai ver. Vamos discutir isso em off depois, mas todo mundo vai estar no frevo, né? Mas enfim, Adamar, o que a gente trouxe de novo aqui pra galera hoje? Encerrando essa maratona de filmes, na verdade tem mais um ou dois filmes, mas eu, vamos dizer assim, chegando perto da reta final dos filmes pro Oscar de 2017, nós trouxemos um filme, mais ou menos, e um filme tá aí indicado, que é Todo o Dinheiro do Mundo, mas primeiro nós vamos com O Sacrifício do Cordeiro Sagrado, filme do diretor... O nome estranho. Então fala o nome do cara. Já que... Yorgos. Yorgos. Yorgos Lathmos. Parece o nome de RPG, né? O pessoal que conhece aí os filmes indie sabe que ele fez um filme de 2013 chamado Lagosta, bem famosão. Mas solta aí o trailer, O Sacrifício do Cordeiro Sagrado. We don't have to worry about nothing. Cause we got the fire and we're burning one hell of a something. They're gonna see us from outer space. Yeah, I'm really sorry about Bod. It's nothing serious. No, it is. Like we're the stars of the human race. Human race. Where did you two go? When the lights started out, they don't know what they heard. Strike the match, playing loud, giving love to the world. How did his father die? We'll be raising. A surgeon never kills a patient. An anesthesiologist can kill a patient, but a surgeon never can. Cause we got the fire. Don't be scared, Mom. We'll see. You won't be able to move either. But you'll get used to it. Where is she? What did you do to her? We're gonna let it burn, burn, burn. I don't understand why I should have to pay the price. Why my children should have to pay the price. It's the only thing I can think of as close to justice. We can light it up, up, up. So they can put it out, out, out. E aí, Adamar? Cara, se for só pelo trailer, eu comprava a ideia. Esse filme tem... Tá estreando hoje. Não, ele estreou semana passada. Semana passada, ok. Então, você já pode assistir hoje. E como é um filme meio sessão de arte, corre, galera, porque acho que depois do carnaval pode ser que ele não esteja mais aí. Tem esses problemas nos cinemas, né? A gente tava falando isso no programa anterior. A galera tem uma mania de blockbusters. A galera abraça os blockbusters. Então, Star Wars, filmes da Marvel, da DC, são filmes que passam um mês até na sala de cinema, ocupando espaço de filmes como esse. Entendeu? Eu falei... Foi? Você falou isso? Você falou que é um problemão isso aí. Eu falei que o cinema brasileiro ele tem muito desse problema de não valorizar o seu público, né? Valorizar a inteligência dele. E eu acho assim que esse filme parece interessante, ele tem um trailer bem chamativo, não entrega muito a trama, né? Parece ser um filme de vingança aí envolvendo essa família. Eu achei muito bacana, eu espero poder ver o filme antes que ele saia. E vamos ao elenco aí, Thales. Tem uma galera de peso aí. Colin Farrell, começa com Colin Farrell no elenco, fazendo Stephen Murphy. Isso. Né? Colin Farrell já é figurinha carimbada de Hollywood. Né? É, isso aí. Bota a imagem bota a foto do Colin Farrell pra bota galera. Se você está foto do cidadão aí. Quem é fucking Colin Farrell? Eu não sei. Bota na tela aí que o pastor vai botar quem é Colin Farrell. Pronto. Esse é o cara. Então, agora você sabe quem é Colin Farrell, né? Agora você sabe. Você vê na imagem que é mais fácil, né? Mas então, ele faz o papel do Stephen Murphy. Que aparentemente é o pai dessa família, né? Eu achei bem bacana. Fala muito sobre o dilema médico, né? Dessa questão de fazer mal aos outros ou não. Assim, o trailer chama muita atenção, Thales. Eu não sei dizer se o filme é forte como... O elenco é forte. Começa pelo elenco, né? E, inclusive, vou falar do elenco aqui, que a gente já tá falando dele, desse elenco. Temos a Nicole Kidman também, que ela é acostumada a fazer filmes... de suspense. Exato. Né? Ela fez os outros. Muito bom. É um filme excelente. E agora tem esse aí também. Tá aqui. Antigo, mas bom. Sim, sim. Old but gold, né? Tá aqui a Nicole Kidman, que ela tá fazendo o papel da Anna Murphy. Isso. Né? E durante o trailer nós vemos aí que ela fala muito sobre filhos, sobre proteger a família.
Eu acho muito bacana. Ela combina com o filme de suspense, né? E a Nicole Kidman é um show de ator, de atriz, né? Um show de atuação. De atuação, exato. Exato. Quem mais na lista a gente trouxe aqui? Nós temos Barry Keoghan, que ele tá fazendo um rapaz chamado Martin. Aparentemente ele é namorado ou amigo da família, né? Tá todo espancado aqui nessa foto, né? Isso. E encerrando o casting principal, nós temos Rafi Cassidy, que tá fazendo Kim Murphy, né? Que é a filha do casal protagonista. Eu acho que pode botar a imagem dela aí, isso aí, galera. Também tá, tá com uma situação... A gente sempre fala... Não muito apresentável. Favorável, né? A gente sempre fala que quando o diretor ele tá à frente do roteiro, a gente pode notar um filme de assinatura. Porque o filme é dele, passa sendo o diretor. E esse filme aqui não deixa de ser diferente, né? Tá aí, galera. Eu acho que é uma boa pedida pro final de semana, se você não assistiu nada ainda, ou se você não tinha planos pro cinema. Ou antes de ir pro carnaval, pular o carnaval, você quer. Ou você vai ficar na cidade também. Exatamente. A gente gosta de ficar em casa. O pessoal sabe, né, como o Marcel é cheia durante o carnaval. A gente que gosta de ficar em casa e curtir o carnaval dormindo e assistindo séries e filmes. Então tá aí um excelente filme pra indicar, né? Vamos para o próximo filme, Talis Hill. O próximo filme da lista aqui é do diretor... Eita, caramba! Eu posso falar desse diretor? Corta pra mim aqui, Pacheco. Corta pra mim. É de um diretor que eu já falei muito mal dele nesse programa. Porque é o seguinte, esse cara ele tem um problema sério com nós nerds, com nós geeks. Esse cara já falou que filme de super-herói é um filme que vai flopar e que vai cair, é uma coisa que tudo que tá crescendo demais, que tá tomando conta do espaço, vai cair um dia. Que filme de super-herói, o resultado dele é isso aí mesmo, aí pro limbo. E esse cara é Ridley Scott, que foi o diretor de Alien, que foi o diretor de Prometheus e produção sim, de mas... que é um filme que foi péssimo, na minha opinião, pessoal. Ele também dirigiu clássicos como Blade Runner, O Gladiador. Então, assim, é um diretor de altos e baixos, né? É um diretor montanha-russa, né? Vamos dizer assim, se a gente for analisar. A última grande polêmica foi ele criticar a Patty Jenkins e a Gal Gadot sobre Mulher Maravilha. Exato. Dizendo que o filme se disfarçava de filme... representativo, mas na verdade era só mais uma objetificação simplista da questão feminina. Eu achei uma bem babaca. Eu achei bem inveja. Não, velho, foi bem babaca. Sabe por quê? Isso é inveja. Corta aqui pra mim. Isso é inveja. Não só ele, como o Tio Spielberg também, que eu gosto pra caramba do Steven Spielberg, ele também foi nessa onda de dar uma cutucada nos filmes de super-heróis, mas ele foi mais sucinto. O lance do Spielberg é que ele é um diretor mais conservador, mais antigão. Você entende por que essa leva de filmes de super-herói não agrada a ele. Mas o Ridley Scott falou demais. É. Falou que o meu filme Alien Covenant vai vir pra derrubar aí, ó, pá! Aí o filme veio pra derrubar a nota. Derrubar a nota do filme, realmente. Porque Alien Covenant foi uma porcaria. Eu gosto, mas né? Eu sei que o filme não é bom. O filme não é bom. Prometheus consegue ser melhor. Não. Prometheus é pior. É isso, pô. Prometheus é pior. É por causa da rosquinha gigante? Sim, Prometheus é pior. Depois a gente faz chama o trailer. A gente faz um programa especial falando sobre Prometheus. Não vamos falar de Prometheus. Mas eu falei do Ridley Scott pra vocês, porque realmente é um diretor polêmico. A palavra é essa. E é um diretor que tem seus altos e baixos. E ele traz pra gente aqui o todo dinheiro do mundo. É o próximo filme aí que vai estar em cartaz. Já tá em cartaz também? Isso. Vamos lá, na tela. A produção tá pedindo pra gente segurar mais um pouquinho aí. Ah, tá pedindo pra segurar? Pronto, segurei. Segurou? Okay, tá? Não, tá ok. Solta okay, aí. Beleza. Solta aí. You carry a gun, Mr. Chase? I never bothered. Ruins a line of your suit. You used to be a spy. My child is a prisoner. $17 million. All they will take is eye, his ear, the hand. And don't tell me you don't have the money. My former father-in-law only buys the best. It's time for you to do whatever it is he pays you to do. Let's hope you're half as good as everything else he's bought. We need to pay the ransom, Mr. Getty. Do not have the money to spare. No one has ever been richer than you are at this moment. What would it take for you to feel secure? More. I'm gonna find your son. You protect from every threat. Unless that threat happens to be me. Paul, I just wanna go home. Paul. I didn't hire an ex-CIA officer just to pay people off.
required you to do things that other people can't or won't do. We have to be willing to walk away. He's my son. I can't walk away. I don't think this is about money. It's about power. Power. Business. Terror. Family. Tell him I'm coming. Olha aí, temos aí um filme assinado, dirigido e da produtora do Ridley Scott, que é Scott Free Productions. Scott Free Productions, exatamente. Deixando todas as polêmicas de lado, esse filme foi um trabalho mais minucioso dele. Sofreu um grande problema, porque quem estava fazendo o papel do avô ali, do personagem principal, era o Kevin Spacey. E aquele problema que saiu em novembro do ano passado foi justamente durante a produção do filme, e aí Scott Free chutou Kevin Spacey do projeto. O filme já estava pronto. Cortado e editado. Eles gastaram mais ou menos uns 10 milhões de pós-produção para editar todas as partes que tinham Kevin Spacey para remover ele do filme. Eu achei ousado, principalmente porque o filme se candidatou ao Oscar 2017, então ele estava em cima, foi em novembro que rolou tudo. E eles conseguiram lançar o filme ainda ano passado, mas está vindo para o Brasil agora só. E assim, tem tudo aí, cara. O filme tem suspense, tem ação, tem drama. Uma pegada de espionagem. Exatamente, né? Cara. E na mão de Ridley Scott, que é polêmico. Mas eu acho que esse tipo de filme ele faz com maestria. É porque ele foge da ficção científica com terror, né? Não é nem a questão da ficção científica com terror. São as novas propriedades intelectuais. Também, mas... Você vê que toda vez que ele faz um treco que não é Alien, ele consegue... É diferente. Na mão dele já soa diferente. Eu acho que ele tem um preciosismo muito grande com a obra dele. E tal. E assim, Todo Dinheiro do Mundo é um filmão. Tá apostando? Tá, é. Você tá apostando no filme? Cara, eu quero muito ver esse filme. Pelo trailer, o que é que você... Ah, sim, com certeza, eu vou assistir, não tem nem discussão. Vendeu bem o trailer. Sim. Eu também gostei. Demais, cara. E assim, o casting também é uma galera muito bacana, né? A gente começa com Michelle Williams. Ela faz a Gayle Harris. Isso. Michelle Williams, isso. Ela faz aí. O que dá a entender, tá, gente? Eu só vi o trailer, o filme estreou quinta-feira agora. Então, realmente... A gente tá comentando o trailer assim que saiu. O que dá pra entender é que ela é mãe desse garoto que foi raptado e o avô deles é cheio da grana, entendeu? O avô deles. A gente chega já no ator do avô, que ele é bem conhecidão também da galera nerd. Mas aí a gente tem o Christopher Plummer, que faz Paul Getty. J. Paul, olha lá, esse cara... Ele tem... Você tá vendo aí que o cara é liso, né? Já começa vendo que o cara tem o seu casarão e tal. E a história... É interessante essas histórias de espionagem, porque você não sabe nunca como o desfecho durante o filme vai terminar. E é aquele lance, né? Não são previsíveis. O personagem dele contrata o Mark Wahlberg, que é um ex-agente da CIA, para resolver todo esse problema envolvendo o sequestro sem precisar pagar... O pessoal, né? Lembra muito um filme do Mel Gibson, antigão. Nossa. Né? Não sei se você lembra. Eu sei qual é o filme, mas agora me deu um... O Preço de um Resgate. Sim, e muito bom, por sinal, esse Sim, filme. Então, lembra um pouco isso, assim. Eu tô muito empolgado, porque esse filme vem com uma assinatura que eu gosto do Ridley Scott, sabe? Pelo trailer. Ele vem na pegada do Gladiador, ele vem na pegada do Gangster, tanto é que são os filmes que ele marca aqui no trailer, então a galera pode esperar pelo menos um filme satisfatório, né? E não sabe se vai ser um grande filme como os seus predecessores, mas... Outro que tá na lista aqui do cast é o Mark Wahlberg. Sim, ele tá na lista aí e faz o Fletcher Case. Isso. Pode mostrar ele aí. Isso. Né? Dispensa comentários. Dispensa comentários. Você conhece esse cara por vários filmes. Alguns até engraçados. Não, alguns até engraçados. Ele faz o papel daquele garanhão que chega e tal. Ele já fez... Eu esqueci. Gosto muito dele em Ted, cara. Ele tá muito bem. Ted tá engraçado. É uma parceria muito legal dele com o Urso. Sim. O Seth MacFarlane. É, exatamente. E encerrando aqui, estão falando aqui no ponto pra gente não falar mal do Ted.
Não, eu adoro o filme, os dois, inclusive. O filme é bom. Viu, direção? Não, não fala mal só de mim, não. Só não é um filme pra criança, tá? Sim, com certeza. É, tem um sim bonitinho. É igual Festa da Salsicha. Isso, não é um filme pro seu filho. Nossa, é pra você assistir. Exatamente. E encerrando aqui tem Charlie Plummer, que faz... John Paul Getty III. Isso, John Paul Getty III. Coloca aí na tela. É, cara... Tem esse lance de John Paul Getty III, né? Ele é neto e tal. É, então já pula uma geração. Sim. Então... Tá aí, gente. Eu acho que não faltam motivos pra você deixar de assistir esse filme. Não, é. Esse filme estreou hoje ou estreou semana passada? Hoje. Hoje, né? É. Então, velho, corre pro cinema, pega aí a turma, a pipoquinha, prepara e vai-se embora, que esse filme... São dois filmes bons pra galera assistir. Sim, sim. De repente são... faz uma dobradinha e... É, e aí você depois vai lá, entra nas nossas redes sociais. Pode botar aqui, José. Bota as redes sociais. Nossas redes sociais, nosso comenta, canal no YouTube, isso, comenta lá. Fala, ó, oh, adorei o filme que vocês recomendaram, recomendem mais. É. Aproveita que deu uma estiada nos filmes de heróis, cara. Sim. Aproveita porque... Porque depois, depois do carnaval é um atrás do outro. Vai vir uma tempestade, baixou o Thor, assim, vai vir uma tempestade, bum, pronto. É, Pantera Negra, Guerra Infinita, Deadpool 2, que tá incrível o trailer. Sim. Saiu o trailer hoje, inclusive, de Venom. Sim, é teaser. Trailer. É, teaser trailer, porque em alguns lugares já saem como trailer, né? Isso. Pra mim, trailer tem 2 minutos ou mais. É. Teaser, enxuto ali. Mas eu não gostei não do teaser, depois eu comento porque eu não gostei, no próximo bloco, tá? Porque agora a gente vai pegar um breve intervalo, a gente volta aqui com o nosso convidado de hoje, nosso querido amigo Faustino do Nerd Tatuado. É isso aí. Ou mais conhecido como Nerd Tatuado. Um abração, porque eu volto pra trás das câmeras depois. Você, é, o Adamar agora vai brincar aqui, ó. Vai aparecer aqui, o Adamar. Não sai daí que a gente volta já. Até a próxima, galera. Uma vida app é brincar na chuva, mas também é ser atendido com agilidade. Ter uma vida app é jantar com quem você ama, mas também é contar com a maior rede pediátrica do Norte e Nordeste. Ter uma vida app é ganhar vários likes e também usar tecnologia de ponta para diagnósticos precisos. Ter uma vida app é ser feliz e cuidar do sorriso. Para ter uma vida app, faça App Vida. App Vida faz bem para você. Sua carreira vencedora começa aqui, na Uninassal. Aqui você tem matrícula a partir de R$ 99,00, mais desconto de 50% no primeiro semestre. Além de crédito estudantil de até 50%, sem a necessidade de fiador. Utilize sua nota do Enem. Acesse uninassal.edu.br ou ligue 4020-9734 e veja as formas de ingresso na instituição de ensino que mais cresce no Nordeste. Venha para o time da Uninassal e tenha uma formação de qualidade. Uninassal, formando vencedores. Sua empresa joga dinheiro no lixo? Reduza os custos e proteja o meio ambiente com as consultorias do Sebrae Tech. Implemente o programa de gerenciamento de resíduos sólidos. Obtenha a licença ambiental e conheça outras melhorias para a sua empresa. Você investe 20% do valor da consultoria e o Sebrae banca os outros 80%. Ligue 0800 570 0800. Sebrae, especialistas em pequenos negócios. Você sabe o que ele faria se alguém o provocasse xingando, ofendendo, chamando para a briga? Nada. Minha vida vale mais do que qualquer briga ou discussão. No Brasil, centenas de pessoas são mortas por motivos fúteis. Conte até 10. A raiva passa, a vida fica. Paz. Essa é a atitude. Uma campanha do Conselho Nacional do Ministério Público e ENASP. Com a sua contribuição, mudamos Maceió para melhor. Mas o trabalho precisa continuar. Aproveite os descontos e pague seu IPTU na cota única até 29 de março. Ou, se preferir, parcele em 10 vezes. Retire seu boleto em maceió.al.gov.br. Pagou, fez. Pagou, faz. Pagou, vai fazer mais. Vai fazer mais, com fé em Deus. Prefeitura de Maceió.
Voltamos aqui, eu falei que era rápido. Nós voltamos rápido. Aqui, muito rápido, né? Uhum. E aí, cara, beleza? E aí, belezinha? Pra você que não conhece, nosso querido amigo aqui está do meu lado direito e do seu lado esquerdo, estamos aqui diante do Nerd Tatuado. Né? O nosso querido youtuber também, blog, tem um site também, isso, super bacana, com várias novidades aí do mundo cinematográfico, também sobre tatuagens, não só aborda a parte nerd, né? Isso, também não abordamos somente a cultura pop, mas também falamos sobre tatuagens, sobre os cuidados que você tem que ter. Fala de música também? Música também, a gente tá começando esse ano metal, rock, as novidades da cultura pop em geral, não só no cinema, não só super-heróis, também falamos de anime um pouco. Boa, falando de anime, né? Saiu uma notícia agora do Dragon Ball Super. Quem acompanha Dragon Ball Super que no torneio do poder alguém vai ser eliminado. Não posso falar quem, né? Que é um grande spoiler, mas a gente até noticiou isso também. E é bom, a galera do anime assiste o programa, gosta pra caramba e é um público em Maceió muito forte. E a galera tá crescendo muito, a cultura do otaku tá crescendo muito e tá desmistificando aquela coisa. Se você é otaku, você não pode curtir cultura pop, não pode assistir. Não, tem nada a ver, tudo pode misturar tudo. Tudo pode misturar, é Brasil, né? Tudo misturado. Exatamente, começa com a nossa mistura de raças e cores e também das culturas. Então, se você é nerd, você pode ser otaku, você pode gostar de... Eu particularmente adoro Cavaleiro do Zodíaco. Sim. Você também. Com certeza, mas nossa eu sou fase, mancha, é daquela coisa antiga. Mas eu sou fã da Marvel também, então isso é besteira, gente. Mas por falar em Marvel, vamos agora para uma coisa polêmica aqui hoje. Por falar em Marvel, a gente vai trazer para vocês aqui nesse programa uma conversa, um bate-papo com o Nerd Tatuado acerca da fase 4 da Marvel. Por que a fase 4? Porque nós tivemos aí a fase 1, 2 e 3, que você já conhece, e a 1 que abriu com o filme do Homem de Ferro, com Robert Downey Jr., né? Há 10 anos atrás. E de lá pra cá, a Marvel conseguiu fazer um pé de meia muito bem feito, né? Ela conseguiu fazer um filme interligado a outro no seu universo chamado de MCU, né? Ou então, na verdade, Marvel... Melhor. Dá no mesmo, né? Marvel Cinematic Universe, então o universo cinematográfico da Marvel. Aí a gente teve agora... O último, a gente teve Doutor Estranho, a gente teve... O Thor Ragnarok. E a gente vai vir agora aí com Pantera Negra. Isso. Né, que está estreando semana que vem, estaremos lá. Com certeza. E também na sequência Guerra Infinita, que a gente trouxe o trailer aí, vai passar para você aqui também, que eu acho que nenhum canal ainda passou em primeira mão para a galera esse trailer que é o que a gente trouxe aqui. Que a direção é... A direção disso aqui que é o mesmo de sempre. É o mesmo de sempre. É porque saiu mais um. Saiu mais um com cenas um pouquinho... Uma outra que não dá para você identificar a diferença. Né? Mas foi pouca coisa. Então a gente vai começar aqui falando sobre a fase 4. Depois dessa fase 3 da Marvel, a gente viu que ela puxou muito para os Guardiões da Galáxia. Isso. Ela puxou para coisa espacial, né? É porque o universo na Terra já está se esgotando, né? Ainda tem muita coisa para trazer para a Terra. Como o Thanos vai vir para a Terra, mas vai puxar para o espaço. O Thanos vai começar a primeira parte do filme da Marvel... O Guerra Infinita, ele vai começar aqui na Terra, que a gente já viu no primeiro trailer, que é a cena do Homem-Aranha dentro do ônibus. Isso. A primeira vez que a gente vê o Sentido Aranha. O Sentido Aranha. Aparecer. E agora, ele vai começar aqui e vai trazer a união, que a gente também já viu o Thor com aquele tapa-olho, sendo Odin. Pois é, que o Thor agora não é mais dependente do martelo. Do Mjolnir. Ele agora não precisa. O cara virou o verdadeiro Raiden. Fãs de Mortal Kombat entenderão. A né? piada, né? É, a piada. Mas, assim, nós tivemos o Thor Ragnarok aí, que envolveu a cultura nórdica, envolveu tudo mais, mas envolveu também o espaço. Porque... Né? Tem Sakaar na história, é outro planeta, tem a história dos buracos de minhoca, enfim. Então, assim... Trouxeram o planeta Hulk, assim... De uma forma... Sucinta, né? Sucinta, não podemos usar o filme do Hulk sozinho, então vamos botar no Thor, vamos misturar os dois, fazer a salada mista. Há quem não goste, né? Aqui no estúdio, né, direção? Há quem não goste há quem achava esse filme do Thor Ragnarok um filme que poderia ser melhor, né? Poderia, mas é a fórmula Marvel. Eu acho que eles forçaram, tipo, o primeiro Thor foi um jeito mais sombrio, mais aquela coisa, vamos ver, vamos tentar encontrar o caminho certo do Thor. Então, aí misturaram Thor e Hulk, porque pelas questões de grana, para questões de direitos, não se pode fazer um filme do Hulk sozinho. Porque a Universal Studios ainda detém os direitos do personagem. Então, a Marvel Studios tem que pedir autorização, ou então fazer um filme sabendo que a Universal vai estar na produção, né? Mas...
num contrato, uma parceria deles, eles têm o direito assim, de fazer o filme do Hulk com outros personagens. E não sozinho. Não sozinho, não pode botar o filme do Hulk. Hulk 2. Não, Hulk 3, no caso. É. Né? Que já teve dois filmes do Hulk. O primeiro, na verdade, existiu só um, que é o primeiro, eu dispenso. É. Desculpa aí os fãs de Eric Bana, mas aquele primeiro filme do Hulk é horrível. É. Né? Eu prefiro o Lou Ferrigno lá fazendo o Hulk, muito melhor. Não, ficou melhor e até a cara do Hulk tá mais dele agora do que do Hulk. É, exatamente. Pois é, você vê como são as coisas. Mas assim, nós tivemos as fases da Marvel. Nessas fases foram construídas, né? É, de uma forma com muito cuidado. A equipe de criação da Marvel, eles têm um cuidado imenso. Sentar assim numa mesa, imagina uma grande mesa redonda. E a galera, vamos pensar. Aí a galera fica pensando, sabe? Isso aqui pode ser assim, mas isso pode estar ligado ao terceiro filme que a gente vai fazer depois desse segundo. Então a galera pensa muito bem para que as peças se encaixem. Encaixa. Isso, a galera da DC, os fãs da DC vão me crucificar agora. Foi isso que a DC não fez. A DC, vamos fazer um filme. Qual? Joga pra cima, eita, Batman. Agora vamos tirar outro quadradinho. Eita, Superman. Pronto, vamos fazer o filme do Batman e Superman. Depois vamos tentar ligar os dois. Vamos ligar os dois. Não, vamos fazer um filme agora da Liga. E acabou não fazendo nada. A Marvel vem construindo o caminho. Isso. Ela veio introduzindo. Ela construiu da forma que ela tem. E começou bem. Começou com o Homem de Ferro, que eu acho que foi um personagem que realmente interligou tudo. É, porque você... Você pega o ricaço... Né, o filantropo, você pega o cara desse e coloca ele pra... Ele vai, claro que ele vai ter um papo com a SHIELD, claro que ele vai ter um papo com o chefão da SHIELD, Sim. Ele vai ter um papo com outros heróis. Então, assim, começou isso lá no final do segundo Hulk. Isso. Né, no final do segundo Hulk, que ainda era o Edward Norton no papel. Aí o Robert Downey Jr. aparece, na verdade o Robert Downey Jr. aparece falando com o general. Sim, Não é isso? No final, E se eu disser que estamos montando uma equipe? É. Aí começa ali, já é a premissa para os Vingadores. E aí depois vem outros filmes. Então assim, a Marvel, como você falou aqui, ela realmente soube fazer. Ela soube fazer a fase 1, 2 e 3. E aí onde foi apresentado a gente é Joias do Infinito. Sim. De forma incrível também, porque a gente teve o Tesseract, foi a primeira mostrada, né? E depois é que a gente veio descobrir lá na frente com o colecionador, muito bem feito pelo Benicio Del Toro. Isso. Inclusive ele mostra que cada joia está ali, mesmo que em forma de líquida, que é o caso líquida, do éter, mas é uma joia do infinito. E aí você fica, putz, que massa, velho. Aí você depois recorda dos outros filmes. Se não, você vai assistir de novo. Você vê como a Marvel conseguiu planejar. E ela fez de uma forma, a fórmula Marvel correta, que a gente não consegue esquecer. Exato. Se você perguntar qual cena melhor do filme Homem de Ferro 2, aí você vai lembrar. Homem de Ferro 2, sim. Qual a cena melhor do Thor? Aí já... Homem de Ferro 2 é da corrida, velho. Da corrida, A hora da corrida lá... Que ele joga a maleta. Que o carro é partido no meio, sim, com uma chicotada... Laser lá, enfim. Velho, é incrível, velho. E aquela maleta dele. Exato. É incrível. E a gente tem essa ideia das Joias do Infinito. A partir daí, o que aconteceu? Depois disso, a Marvel, vamos agora em colocar os Vingadores. Colocou lá, apresentou as Joias do Infinito. A gente foi vendo outras joias depois de filmes dos Vingadores aparecendo. E aí que todas as joias foram apresentadas, exceto uma. Exceto uma. Sim. A Joia da Alma. Que muito se espera que ela apareça agora no filme do Pantera. Muito se espera, não. Eu até diria que eu acredito que ela vai aparecer no filme do Pantera. Você sabe que tem explicação, sim, né, pra isso? Tem. Porque no filme da Guerra, do Guerra Civil, vou falar pra você que tá em casa. No filme da Guerra Civil, tem uma cena específica que o pai dele morre naquele atentado no tratado. Que é com o... Tratado de Sokovia, né? Isso. E aí explode. E aí ele vai conversar com o pessoal e tal. E ele fala, a morte, de onde eu venho, ela é apenas o início. Aí você pensa um pouquinho, meu caro jovem, Padawan, você que está em casa, você pensa um pouquinho, se na terra dele a morte é o início, né, então pode ser que a joia da alma esteja lá, que seja uma coisa que seja venerada por eles, enfim. É porque lá em Wakanda ele tem muita veneração, por ser um povo indígena, um povo africano, então ele pode ter já ligado à queda do meteoro, como vocês fizeram no canal de vocês, conhecendo o Pantera, então pode estar ligado a isso, tá ligado à queda do meteoro. O espaço, exato. Mas é aquela coisa, tudo pode acontecer na Marvel, pode ser que apareça no Pantera, pode ser que apareça na Capitã Marvel, pode ser que vai ser depois, porque ainda tem filmes e ainda tem a compra da Disney, da Fox. Nossa senhora, é a gente vai falar muita coisa aqui, mas ó, pra fase 4 da Marvel, deixa eu explicar pra você que tá em casa. Depois que vier esse filme agora, Guerra Infinita, logo após esse filme,
A Marvel, ela tem agora que brincar com novos personagens. Por quê? Porque todos que já estão aí, a gente já tá cansado de assistir. Exceto alguns, né? Que finalmente a Marvel resolveu fazer um filme da Viúva Negra. É uma coisa que eu tava esperando bastante. Sim, e sim. E a Marvel agora vai... Até que fim, um filme que a Marvel vai dar moral a uma das suas heroínas. Que até então só teve filme de super-herói macho. Agora temos filme de super-herói de uma super-heroína. Então, é muito esperado esse filme da Viúva Negra. E a gente, na sequência, o que é que a gente tem? Outros heróis que não foram explorados. Então a gente tem... Você falou agora da Capitã Marvel. Já está sendo gravado, já teve... Mostra a foto da Capitã Marvel aí para a galera que está em casa. Brie Larson está fazendo o papel dela, tá? Sim, sim. Tá vendo aí? Esse uniforme verde que está aí... Há controvérsias. Dá uma pausa aí, pronto. Esse uniforme verde... É. Não quer dizer, gente, que ela é a nova Lanterna Verde. É verdade. Tá? Só para explicar para você. A gente acredita que essas partes verdes elas sejam utilizadas em chroma key para que o vermelho fique meio que cintilante. Mas também tem a questão no primeiro uniforme, no quadrinho que ela saiu, é o primeiro uniforme que ela usa, é verde. É o clássico. É o clássico, isso. Porque ela ganha os poderes do povo Kree. Isso. E pode ser uma homenagem. Uma homenagem ao povo Kree, que ela é de uma equipe de alienígenas que tomam conta do espaço. Isso. Então, esse primeiro uniforme ainda ela está se adaptando, entendendo o que ela é, porque cai uma nave espacial e ela, como o anel do Lanterna Verde, ganha o poder de... É bem parecido. É bem parecido a história. Então, pode ser que seja essa parte... O uniforme já tinha sido apresentado. Ele tá, aqui a gente vê aqui como é que ele está nos quadrinhos e a gente vê aqui o comparativo com o filme. Isso aqui são fotos, né, que foram tiradas no set de filmagem. E assim... Esse verde, tudo que se usa verde no cinema, o pessoal já pensa logo em chroma key. Isso. Né? A gente trabalha com vídeo também, sabe? É. Chroma key. Pode ser um vermelho que ele fique mudando de tons de vermelho. Ia ficar irado. Vai ficar meio lanterna verde. É, meio lanterna verde. Entendeu? Ou então, tipo, ela agora tá andando normalmente, não precisa usar o poder, aí fica verde. É um... Exato. Ou pode ser, simplesmente, nesse primeiro filme, uma homenagem ao clássico. E depois ela retorna com esse aqui, que é o dos quadrinhos, que eu achei meio bacana. Eu gostei. A Marvel, hoje em dia, ela tá com muito saudosismo, trazendo muitas lembranças dos quadrinhos. A gente viu em Thor Ragnarok algumas paredes que lembram as pinturas, os desenhos do Jack Kirby. Sim. Então ela tá muito saudosista, trazendo referências. Tá aqui, ó. Voltou. Se puder voltar lá, produção, para botar o comparativo, ele colocou o clássico dos quadrinhos. Isso, ó. Aqui pode ser uma referência fácil, né, ao Capitão. Capitão Marvel. Marvel, né? Mar-Vel, né? Que a galera fala, por que ela leva o nome da Marvel? Porque Marvel, na verdade, quer dizer, tipo, maravilhoso, né? Isso. Marvelous, né? Olha lá. Tem vários uniformes dela nos quadrinhos, sabe? Mas assim, o que mais me agrada é esse aqui, pronto. É o que ela tá com o cabelo brilhante, curto. Eu acho bacana esse aqui. O diretor tava com a mão afiada ali. Tá, eu achei bacana. Ela tá com a cara aqui meio desconfiada. Acho que ela não queria tirar. Não queria tirar essa foto. Mas tá bacana, eu gostei do uniforme, tá legal. Mas se põe um vermelhão aqui, eu acho que. Eu acho que não quiseram contar o segredo, mostrar. Tem muito já disso. Tem muito disso. Joga ela lá pra ser uma imagem de repercussão na mídia, pra ser falado. Olha, tem uma foto, é verde, por quê? Isso gera mídia, gera divulgação gratuita pro filme. Concordo. Aí por trás tá aquela coisa, o chroma key, os efeitos do cinema, né? É, com certeza. E a gente tá falando de Capitã Marvel, por que a gente tá falando de Capitã Marvel pra você? Porque ela vai ser a grande, eu acredito, Deus Ex Machina do filme, eu espero que não tenha, mas vai ser a grande Deus Ex Machina do filme Guerra Infinita. Sim. Cara. Quando tiver todo mundo quebrado, ferrado, anota aí o que eu tô falando. Ela vai chegar e vai dar um soco na cara do Thanos assim, meio Superman. Espero que não seja meio Superman ou Steppenwolf, que ficou horrível aquilo ali. Um soco só matou o cara, acho que nada a ver. Mas acho que tem que lutar mesmo. Thanos é um vilão a ser considerado, né? Um dos maiores vilões do universo Marvel. E ela vem pra, acho que, salvar a galera. Vai ser a grande salvadora da galera. Porque já se comentaram que no filme, no primeiro filme, vai ter mais de 67 super-heróis. Incluindo os que a gente não foi apresentado ainda, né? Não só super-heróis, mas personagens da Marvel, de outros filmes. Heróis de bairro. Também pode contar com personagens tipo o Dr. Pink, o do Homem-Formiga. Com certeza.
que ele não usa mais o poder, mas ele vai aparecer no filme. A mãe do Pantera Negra, que é a rainha de Wakanda, já conta Ramonda, como... Né? Ramonda. Uhum. Então, tudo isso conta como um personagem que a Marvel vai trazer. Então, vai estar interligado com 67 pessoas da Marvel, vamos dizer assim. É muita gente para um filme. E a Marvel, eu tô louco para ver isso. E a Marvel sabe fazer bem feito. Por quê? Ela não vai chegar e vai gastar tudo só em um filme. Ela já disse, vai ser dividido. Não vai ser só uma parte, como foi o filme da Liga da Justiça, outros filmes. Parte 1, parte 2. Vai ser a parte 1, que eu acredito que a Capitã Marvel apareça na parte 2. É. Eu vou colocar um trecho aqui do ainda tem o quê? Pode falar. E ainda tem a questão que a gente pode lembrar, que é a parte da Disney comprar a Fox. Que é, aí pode vir, meu amigo. A enxurrada. Pode vir a enxurrada de... Aí vem Wolverine, vem os X-Men, sabe? Professor X. Não sei se vem o Quarteto Fantástico. Não, deveria ser os primeiros, até primeiro que os X-Men. Porque o Quarteto Fantástico, pra você que está em casa, coleguinha, e você... Ah, tio Thales, mas eu só conheço a Marvel no cinema, eu não sou de quadrinhos. Vocês gostam de quadrinhos, expliquem pra mim, eu explico. O Quarteto Fantástico foi a primeira grande equipe da Marvel. Certo? E assim, eles têm até mais importância dentro da Marvel como um todo do que os Vingadores, tá? Sim, do que os X-Men também. Então assim, eles podem estar esquecidos no cinema porque os filmes foram bem... né? Mas eles são muito importantes muito dentro importante. Dos quadrinhos. Então, se eles vierem para a mão da Marvel Studios, aguarda aí, porque... Agora eu quero ver a mágica que a Marvel vai fazer para ressuscitar eles do quadrinho. Porque quando a Fox lançou aquele maravilhoso filme da... Dos X-Men? Do Quarteto Fantástico. Do Quarteto, aquele sim. Aquele maravilhoso, nossa, o último, nossa, né? Nossa, meu Deus. Aquele filme que eu nem assisti ainda, porque falaram tão ruim dele que eu nem assisti. Ah, o que tem o mudaram o ator do Tocha? Mudaram todo mundo. Isso, mudaram todo mundo, aquele filme. Ali eles disseram, não, vamos encerrar o Quarteto Fantástico. Mas você lembrou uma coisa, ele é muito importante. O Dr. Richard, ele é um dos Illuminatis, ele tá sempre na cabeça da equipe, ele é... No Guerra Infinita... Que no caso aqui tá sendo um Homem de Ferro. Um Homem de Ferro, é. Entendeu? Mas na verdade era para ser o Dr. Richard. Richard, e no Guerra Infinita ele que construiu aquela torre, o Portal 42, aquela coisa toda. Isso. A Marvel vai ter que sambar. Vai ter que descobrir. Mas eles conseguem, cara. Consegue. Eles conseguem. Deixa eu botar um trecho pra galera ver. Vamos botar o trailer do Guerra Infinita para você ver tudo que a gente tá falando aqui, certo? A Capitã Marvel com certeza vai chegar no final desse filme aí. Trecho para você em casa com áudio, para você escutar e ver direitinho. Vamos lá, na tela o trailer. There was an idea to bring together a group of remarkable people to see if we could become something more. So when they needed us, we could fight the battles that they never could. In time, you will know what it's like to lose. Feel so desperately that you're right, yet to fail all the same. Dread it. Run from it. Destiny still arrives. Evacuate the city. Engage all defenses and get this man a shield. Fun isn't something one considers when balancing the universe. But this does put a smile on my face. E aí?
É de bater o foco no coração. Eu não canso de ver esse trailer. Ainda tem um finalzinho que a gente não deixou passar, mas é o Thor encontrando os Guardiões. Que é interessante, já é o final do Thor Ragnarok, isso, que ele tá no espaço ali e tal. Então, assim, depois desse filme, que eu acho que... Eu acho não, tenho certeza que é o final. Essa cena aí que eu tenho certeza que Neguinho vai morrer. Já foi deixado claro que um personagem importante vai morrer. É. A gente não vê no filme Gavião Arqueiro ainda no trailer, ninguém sabe por quê. Né, Marvel? É. Será que ele é ele que morre? Será que é ele? Porque não tá no trailer nas cenas mostradas. Nenhuma. É porque o ator tá se questionando muito a pouca importância do personagem. Ele tá fazendo muita questão. Pode ser que a Marvel diga, não, você não quer, então beleza, fica aí na geladeira, igual todas essas TVs que tem, bota o ator na geladeira. Mas ele é importante também. Agora ele tem que ir conforme ele pode andar. Ele não é um personagem que tem superpoderes. Igual a Viúva Negra também não. Ela só sabe persuadir bem as pessoas. Sim. E ela é uma excelente lutadora, é acrobata, artes marciais, enfim. E ele também é um cara bom no arco e flecha. Mas enfim, velho, tipo, você vai no seu limite, seu personagem é assim, tá entendendo? Será que a gente vai ter o Samuel Jackson nesse filme? Nunca mais ele apareceu, né? Pode aparecer também, não, com certeza ele deve aparecer pelo fato de não são vários personagens que vão aparecer, ele deve estar no meio. Nick Fury tem que estar ali fazendo uma ponta, nem que seja pra ajudar com uma arma diferente. É, tipo, toma uma nave aí, vai lá. Exato, toma aí um porta-avião desse voador aí, que você encontra em qualquer esquina, né? Vai lá e sai metendo bala aí no Thanos pra ver o que é que acontece. Mas eu acho que no final dessa história todinha, a Capitã Marvel aparece. E aí, depois dessa história que acabar, na parte 2 desse filme, eu separei alguns personagens aqui pra gente mostrar. A gente tem prováveis personagens que a Marvel pode fazer o seu filme solo pra integrar a fase 4. Integrar a esses personagens que já existem. Ou a quem sobrar dessa guerra, né? Que eu acho que eu não sei quem vai sobrar da guerra, não. Eu tenho meus palpites. Mas eu acho que o primeiro personagem, na minha opinião, que a Marvel deve fazer um filme, eu quero a sua opinião também, é o Nova. Sim. Põe sim. na tela o Nova pra galera. Se você não conhece o Nova é um personagem fantástico, na minha opinião. Aê, produção, detonou isso. Aí, hein? Eu acho o Nova um personagem fantástico. Essa já é a versão dele como Ultimate, é o Ultimate Nova, né? Que agora já é o Nova tradicional. Fala sobre o Nova pra galera. Será se já rolou hoje na internet... Que aquele personagem, aquele garoto que estava no Homem de Ferro, que todo mundo disse que era o Aranha, que especulavam que era o Aranha no futuro, será que não pode ser o Nova? É, exatamente. Pode ser. Porque o Nova, se a gente parar para analisar, o Nova, que é esse personagem que você está vendo na tela aí, gente, ele é um personagem que ele integra todo o poder da Tropa Nova. Né? A Tropa Nova a gente já viu no filme do Guardiões da Galáxia, eles estão lá em Xandar, eles tomam conta de Xandar. Isso. E eu acho que o Thanos vai invadir Xandar, pra poder pegar a joia que tá lá do poder. Sim. Que é a joia que os guardiões deixaram aos cuidados do pessoal de Xandar, da Tropa Nova, pra tropa cuidar nova, da... Então eu acho que ele vai e detona, acho que 99% da Tropa Nova e o planeta. Ele deixa um caos. É, porque é destruição, o Thanos é o... O Thanos chega, não chega perguntando, não. Ele bate e depois pergunta, então, não é isso? É. Então acho que ele vai detonar tudo ali, e aí o Nova vai surgir daquelas cinzas, vamos dizer assim, da Tropa Nova. Como isso, como o roteiro tá pegando, né? Pô, Marvel, me contrata aí. É. Então, assim, eu acho que ele surge. E aí sim, o Nova, ele tem o poder de viajar pelo espaço, no vácuo, e não morre e tal. Então ele pode vir pra Terra sem precisar de uma nave, sim, né? É. Então, é um cara, ele é o cara que eu acho que merece um filme solo. Você acha que merece? Eu acho que merece. A Marvel tem muitos personagens que ainda não foi falado. Muitos grandes personagens que é importante para esse arco cinematográfico. Então ele tem que trazer. A Marvel está ainda caminhando para novos personagens, como a Capitã Marvel, que é a próxima que eles estão produzindo já. Que é a próxima, inclusive, super overpower. Isso. Porque ela é uma personagem meio Superman, eu diria assim. Não tanto como o outro que eu vou falar já aqui. É. Mas ela é overpower, comparada aos que já estão aí. Ela é bem mais forte que a Capitão América, nem comparação. Nem comparação. Entendeu? O poder dela, pra você ter ideia, pau a pau de força, pau a pau com o Hulk, velho. Se ela lutar com o Hulk, não faz feio. Não faz feio, Você tá entendendo? O Hulk com raiva... É porque o problema do Hulk é esse. Quanto mais raiva, mais... Quanto mais bate, ele fica mais com raiva e mais forte. O problema é esse. Aí a galera acaba abrindo o pau, né? Na luta com ele. Mas assim, eu acho que o Nova é o personagem primário que ela deveria fazer na fase 4. Não sei, não foi nada falado ainda tal. Tem várias especulações de personagens, mas nada concreto e a Marvel não falou nada sobre a fase 4 ainda. E pode ser esse o erro da Marvel cometa lá na frente de não trazer quem é importante como Nova, como outros grandes personagens que você vai trazer aí. É, vou trazer um agora aqui que eu quero que você fale dele. Esse personagem, você que é fã da DC, vou falar aos fãs da DC Comics. Corta aqui pra mim, por favor. Vou falar com muito carinho, com a minha camisa do Deadpool aqui pra você. É. Ó, veja bem. Fã da DC Comics, você sabe que
No seu universo, Superman é um cara apelativo, né? Inclusive, o nosso diretor tinha falado um dia pra mim, fora do ar, que ele não é muito fã de Superman, porque é um cara super overpower demais, não é isso, Adamão? É muito overpower, o Batman mais interessante, porque é um humano e o cara, pá, minucioso, vai ali, inteligente, consegue detonar um cara que parece um deus, consegue bater no Superman, como ele já bateu no Superman. Mas o Superman é aquele cara super fortão, overpower. Não tem graça enfrentar o Superman, né? A não ser que você esteja com kryptonita e tudo bem. Ou magia. Ou uma magia. Entendi. Se você for um personagem, pois é, do mundo sombrio, da DC, você já pode detonar com o Superman. Mas, no mais, ele é um personagem apelão. É. Ele é um personagem apelão. E a Marvel tem também esse Superman da Marvel, que na Marvel, acreditem, ele é mais forte ainda que Superman em termos de força, de poderes e tal. Estamos falando aqui do Sentinela. Isso. Se você não conhece esse cara, você vai conhecer agora. Esse cara, eu acho que a equipe criativa da Marvel, a Stan Lee e companhia, pensou, velho, a gente precisa de um Superman nosso. A gente precisa de um cara que ele seja mais bonito que o Superman. Aí botaram um loirão, né? Porque naquela época tinha essas coisas. Mais bonito que o Superman, botaram um loirão do cabelão. E que ele seja um cara que quando ele chega, ele dá um peteleco, ele termina com metade dos vilões. Tipo, a gente precisa de alguém pra resolver quando ninguém dê jeito. É. Sabe o que é que ele faz no universo da Marvel? Praticamente nada. É. Ele fica sentado, literalmente coçando o saco, sem fazer nada, né? O termo é esse. E quando ninguém consegue dar conta de determinado vilão monstruoso, a equipe de vilões, a Sentinela faz assim... Eu vou lá resolver. Isso a gente vê no quadrinho Hulk contra o Mundo. Isso. Ele tá lá no sofá de boa, sentado. Isso. Com o Hulk quebrando todo mundo, matando todo mundo. É isso. Sentinela e ele. Rapaz, o Hulk é meu amigo, eu vou ter que fazer isso mesmo. Ele já destruiu todo mundo, cara. Vai lá. Aí ele, beleza. Vou lá. E ele não luta com o Hulk, ele conversa com o Hulk. Porque o Hulk é muito amigo dele. Que ele ajudou o Hulk no planeta Hulk, aquela coisa toda contextualizada. E ele vence. Ele consegue acalmar o Hulk. Ele acalma, ó, veja, o cara acalmar o Hulk, o cara não é fraco, né? É. O cara não é fraco, porque teve até crossover de Superman contra o Hulk, que é controvérsias contra o resultado final, mas enfim. E não é fácil você ganhar não do Hulk. Fácil, não é, né? Fácil. E esse cara aqui é um cara que facilmente chegaria numa guerra como a Guerra Infinita e tiraria a luva do Thanos, dá licença, faria assim, ó. É. O cara pode estar com todas as joias infinitas. Ele pega no pescoço assim do Thanos e pega assim com a outra mão e tira a luva. E acaba dessa forma. E se reclamar, ele faz pior. É. Porque esse cara, ele é super overpower. É um personagem, literalmente, que não tem graça. Talvez por isso que a Marvel tá deixando, que a Marvel deixa ele um pouco de lado. Porque ele é muito poderoso no universo da Marvel, o Sentinela. Tá aí mais um personagem que eu acho que deve ter um filme dele. Ou uma aparição, pelo menos. Uma aparição, um filme... Tudo pode acontecer, mas... Aquela coisa, a Marvel não quer levar, tipo, estão trazendo um Superman, estão copiando, porque muita gente ainda não conhece o universo gigantesco que a Marvel tem. Nem o Sentinela. Nem o Sentinela. Eu acho que muita gente que está em casa está sabendo agora quem é esse personagem. Né? Porque se você bota um personagem que ninguém conhece, e a Marvel sabe fazer direito isso, ela começa a contextualizar, trazer novos quadrinhos, como foi o Deadpool, mesmo não sendo da Marvel, ela relançou quadrinhos do Deadpool quando ele lançou o filme e foi sucesso. E o Sentinela, ela pode fazer isso, começar a lançar quadrinhos pra galera comprar, pra galera conhecer. Tentar deixar ele um pouquinho mais fraco. Menos overpower, porque, meu diretor, você sabia que se o Sentinela é mais forte que o Superman, então você deve odiá-lo, né? É. Você gosta do Sentinela? Não, ele gosta. Ah, ok, porque ele... Ah, tá, ok, ele gosta porque ele é zoado da cabeça. Zoado Sentinela, da cabeça, Sentinela é meio zoado. Ele é meio na dele, velho, tá nem aí, o cara é super poderoso, eu não tô nem aí, meu irmão, os Vingadores resolvem. Os X-Men resolvem, os Inumanos resolvem. Tem tanta gente pra resolver. Ah, ninguém resolveu. Mas agora eu vou lá. Tá. Aí ele sozinho, velho. Sozinho ele detona um batalhão, brother. Sozinho, entendeu? Então, é um outro da lista aí que eu acredito que realmente ele pode integrar o universo da Marvel na fase 4. Vamos agora pra mais um aqui que eu quero que apareça muito, mas aí depende do trâmite Fox comprada pela Disney. Que ainda tá naquela coisa. Isso. Começa a sair notícias que sim, que não, que a Comcast ofereceu o dobro do que a Marvel, a Disney tinha oferecido. Não pode pela lei. Estados Unidos tem uma lei que você não pode, por causa do monopólio. Do monopólio. É. Você vai ter direito, você tem todo o cinema de super-heróis na mão e você pode dizer: olha, só vou vender. Por X. O meu valor é esse. O meu valor é esse. Então você não pode... Tem que existir a concorrência. A concorrência é benéfica para os clientes, para as pessoas. E o personagem que eu estou falando aqui, ele está no universo do Quarteto Fantástico, que hoje é da Fox. Por isso que ele não está na Marvel Studios. Mas se acontecer da Marvel Studios
conseguir comprar, da Disney conseguir comprar a Fox, esse cara vai ser, com certeza, ele vai ser inserido nos próximos filmes da Marvel, na fase 4 ou na fase 5, não sei. Galactus, coloca na tela aí. Esse cara aí é o destruidor de mundos, né? A imagem já mostra. É. Né? E o que falar de Galactus aí, meu querido? É o cara que anda a tiracolo com o surfista prateado. Isso. A gente tem aquele filme antigo do Quarteto Fantástico que passa direto nas TVs, que ele tem uma aparição assim oculta, que o surfista prateado vai... Só faz avisar pra galera. Só avisar, olha, ele tá vindo, ele sobe, ele sai da Terra e se ajoelha na prancha e conversa com alguém. Você, ele tá conversando com quem? Ele tá conversando com o Galactus. É, o Galactus faz, ó, ele sai de planeta em planeta simplesmente comendo os planetas. Ele come, entendeu? É o cara, a fome do cara deve ser... É gigantesca. É, o cara come planetas. Nem entendeu? McDonald's resolve a fome dele. Então, ele é o destruidor de mundos, ele precisa dos poderes que tem dentro dos planetas, a riqueza, a água, minerais, essas coisas, para viver. Exato. Então, depende disso. Depende e ele disso. Tem um poder enorme. Enorme. E ele é enorme. Né? Ele sempre apresenta nos quadrinhos dessa forma que você está vendo aí. Você está vendo o Surfista Prateado, que é outro personagem que está sempre junto do Galactus. Sempre. Porque eles já enfrentaram o Quarteto Fantástico. Isso. Né? Então, esse cara aqui é a figurinha carimbada do Quarteto Fantástico já. Então, se o Quarteto Fantástico volta para Marvel Studios, eles saem da Fox e os direitos voltam para Marvel Studios. Aqui a gente já vê. Aí a gente, exatamente, a gente consegue, com certeza vai ter um arco com esse cara. Porque esse cara, ele tá na galáxia. Aí vem os Guardiões da Galáxia também enfrentando ele. Entendeu? É. Aí não conseguem. Pede ajuda a quem? É o Quarteto. Você tá entendendo isso. Como as coisas se encaixam? Então esse cara aqui dá trabalho. Ele dá trabalho. Isso possa ser que seja um quinto arco da Marvel. Não talvez. Agora no Thanos. Eles vão focar totalmente no Thanos. Talvez lá pro quinto. É. Como foi no Doutor Estranho que ele trouxe aquele personagem que ele quer barganhar. Então cada personagem tem... Dormammu, né? É. Dormammu, que inclusive é um ser também do espaço, isso. Enfim. Então cada... Uma entidade, uma né? entidade. Cada personagem tem uma entidade voltada. E aqui, como a gente pode ver na imagem, ele já tá a união dos Vingadores, Thor, Surfista Prateado, com o quarteto Fantástico. Pra detonar e enfrentar então, o Galactus. Se concretizar mesmo o contrato da Marvel e a Fox, a gente possa ter... Com certeza, porque ele é um personagem rico que dá para fazer altas histórias sobre ele. Né? É um personagem rico, mas também sem graça, porque eu acho ele um personagem muito grande. Sim. Aí a Marvel tem que mostrar ele realmente da forma colossal que ele é mostrado nos quadrinhos, que ele é sempre gigante, gigante enorme. Mas ele também, em algumas cenas do quadrinho, ele dá aquela diminuição. É, ele dá uma de Homem-Formiga e consegue diminuir também. O Atom. Eu acho que é mais um aí para um filme da Marvel, né? Isso. E eu acho que da lista da gente são os que a gente trouxe aqui, que podem ser que entrem no universo da Marvel na fase 4. Você acha que... Eu acho que... Desses aí, qual é o mais certo que você acha? O mais Fora certo... Fora Capitão Marvel, que já tá dentro. Nova. Sim. O mais certo, porque esse ainda depende do contrato. Ok. Né? E o Sentinela, mas... talvez, né? Porque é muito forte. Imagino o Nova, porque já tem uma animação que você tava falando, do Spider-Man, do Nova, do... Sim, é o Ultimate Spider-Man. Ultimate Spider, que a gente tem alguns defensores, como o Luke Cage tá junto, então... Imagina essa cena vindo pela Netflix. Pela Netflix. Aí vem a questão que a Disney também tá fazendo um streaming. O streaming dele, meu amigo. É muita coisa que muita envolve dinheiro. Muita coisa e o universo nerd só tem a agradecer, porque antes... É um ano melhor para ser nerd. A gente não tinha isso no passado, era um filme perdido ou outro, mas é isso aí. E você que tá em casa, o que é que você acha? Comenta lá na nossa página do Facebook, facebook.com, coloca aí. Barra aí, ó. Programa Bang, o nosso Instagram também. E sai comentando lá, pô, eu vim no programa de vocês, mas eu acho que o Galactus não tem nada a ver, eu acho que tem que ser outro personagem, tem que fazer um filme novo do Wolverine, Hugh Jackman tem que voltar, né? Eu acho que continuar a partir do Logan. É. Aí você vai ver o velho Logan, que concordo. É um arco... Eu concordo. B10. E você também pode entrar lá no Insta do nosso querido Nerd Tatuado, no Instagram dele também. Isso. Divulga aí pra galera. Instagram... Rede social, Facebook, tudo nerd tatuado. Tudo pronto. Junto. Tudo junto. Nerd tatuado, YouTube. Você vai lá ver várias tatuagens bacanas. Aí, o cara tem um Darth Vader no braço aqui. Várias tatuagens bacanas, vários nerds mandam fotos pra você. Sim, né? Sim. Pra sim. Galera, pra você posta lá e publica, né? Isso. Bacana. Então segue lá também o Nerd Tatuado, que é um parceirão do canal Bang. E a gente encerra o programa de hoje, 2h33. Estamos ao vivo. E até o próximo, né? Sempre.
bem-vindo aqui. Obrigado pelo convite. Vamos bater um papo mais aqui que eu gostei. Vamos trazer mais HQs pra cá, pra esse programa também, interligado aí ao universo cinematográfico. Até a próxima, galera. Tchau. Valeu.